A melhor maneira de desinfectar a sua placa de bruxismo. Você vai pegar um pote da água, pode usar o seu recipiente mesmo que você guarda a plaquinha. Aí você vai encher de água e colocar a placa, tomando cuidado para ficar totalmente imersa. Você vai pegar este corega, 3 minutos ele age, gente, somente 3. E olha só, espera fazer espuminha e deixa borbulhar. Borbulha, borbulha. 3 minutos já é suficiente. Sério, ele é maravilhoso, ele não deixa a placa amarelar também, dá até uma sensação mentolada. E olha só, aí você tira, pega essa escova, eu amo essa, porque ela encaixa bem direitinho ali nos casulinhos da placa. Essa pontinha é maravilhosa. A escova é da Condor. Esfrega, esfrega, tira toda a sujeira e depois lava em água corrente. Prontinho, a placa limpinha para me proteger de mais uma noite de muito bruxismo.